Ora, este é o fiel tradicional de gaita, corda, 1,60m, 1,70m. Depois, nos anos até chegar aos telemóveis, as crianças e os maduros jogavam ao peão. Havia duas provas de peão, que era as mais usávamos. Portanto, veremos aqui a guita, a corda, aperta-se, e aqui aperta-se de início com força, para não saltar, e dá para parar para o chão e parar para o ar. Ainda nas freguesias da Ilha da Madeira, em todas as, quase todas, é, do sol, etc. fazem provas de peão. Fazem os sorteios de peão para ver quem ganha. Então, isto agora, depois do telemóvel, está mais. Zona.